É verdade que um poderoso terremoto está prestes a atingir a Califórnia? Meu nome é Eliezer e você é bem-vindo ao Baú do Coyote. Então, desde criança eu gosto muito de geografia, geologia, essas matérias que estudam a natureza da Terra. E já faz algum tempo que eu tenho o hábito de visitar periodicamente sites que monitoram a Terra em tempo real, como o Painel Global, por exemplo. E já fazem umas 3 semanas, mais ou menos, que eu tenho notado uma grande quantidade de terremotos acontecendo aonde? Na Califórnia. E então eu pensei, será que esses pequenos terremotos são apenas o prenúncio de um terremoto mais forte? Como aquele que atingiu a cidade de São Francisco em 1906, matando mais de 3 mil pessoas e com aproximadamente 8 graus na escala Richter? Como eu não sei quase nada de geologia, eu pensei que talvez isso fosse coisa da minha cabeça. Então eu encontrei essa notícia. Mais de 100 terremotos foram detectados abaixo do Salton Sea, que é um lago que fica no sul da Califórnia. Um verdadeiro enxame de pequenos terremotos está atingindo essa área. E sim, segundo essa matéria, isso aumenta e muito a probabilidade de terremotos maiores. E toda essa atividade sísmica fica a apenas 12 quilômetros ao sul da falha geológica de San Andreas. Para quem não sabe, a falha de San Andreas marca o limite entre duas das maiores placas tectônicas do mundo, a placa do Pacífico e a placa norte-americana. E ela corre o risco de se romper com um terremoto mais intenso, partindo o estado da Califórnia em dois, formando uma grande ilha na costa americana. Os cientistas chamam esse evento de Big One, e ele pode ocorrer a qualquer momento. É verdade que existe 80% de chance de que não ocorra nada, e que na próxima semana os tremores vão diminuindo, até chegarem a um nível que pode ser considerado normal. Acontece que a Califórnia tem um histórico de terremotos menores que precedem terremotos maiores, ou seja, ainda existe 20% de chance de um tremor bem mais devastador atingir a Califórnia ainda esse mês. E isso para não dizer ainda essa semana. Dá uma olhada nesse mapa, a quantidade de pequenos tremores que estão ocorrendo na região abaixo do lago Salton Sea. Será, pessoal, que o Big One vai acontecer nos próximos dias? Diante do cenário atual, com o planeta sendo devastado por uma estranha pandemia, com escaramuças e rumores de guerra acontecendo em várias partes do mundo, quais seriam as consequências globais de um mega terremoto? Não sabemos ao certo, mas certamente não seriam nada agradáveis. E em 2020 tem acontecido tantos desastres que um grande terremoto não seria de surpreender. Vamos então ficar de olho no que acontece naquela região nos próximos dias. E por hoje é só, pessoal. O vídeo de hoje foi bem curto, foi mais era para trazer mesmo essa notícia, porque ela é urgente. Nós precisamos ficar atento no que vai acontecer nos próximos dias. Quero pedir que você deixe teu like para ajudar no crescimento do canal. Se você não é inscrito, se inscreva para acompanhar o nosso conteúdo e até a próxima, se Deus quiser.